Beneficiário Bolsa da Mãe Incondicional, Liu Rihun Sanulu, seisimo pagamento faz da rua e a fulano de dezembro tinha Rihun Rua, Ruanulu Rasenhat. A duha tem informação cliente e te acompanha de reportagem jornalista RTL, Aliança Nunes, o Arsenio Soares, o Citareno. Belum Aliança, alo favor. Obrigada, Babelo, no Estúdio Central RTL e Lorandia Bovintes, no telespectadores, rádio, televisão, Timor-Leste. Dadaune, ami iha salão MSSI Caicoli Dili. Naturelata Betabo Tiragata Ohim, ministra Solidariedade Social, Ramuto com a equipa Sira, halo conferência imprensa, a Conabá Bolsa da Mãe Incondicional, ba fase da rua Kinyang. No atuatina informação, Cleang, tu é mãe, e te acompanha Ramuto, declaração, russi ministra MSSI, Verônica das Torres. Objetivo subsídio condicional Bolsa da Mãe, né? A tutulo família vulnerável Sira. Da lei da TAM, subsídio condicional Bolsa da Mãe, se tudo família vulnerável Sira. A tubela apoio o Ansira na escola, no o Ansira se bele remata e a Sira na escola rodia. Pagamento para fase primeiro, Nehahu e a Fula, julho 2024. Para beneficiários dos municípios Sanulo Recinida. Sanulo Recinida de. Nebema momento neba, lá inclui município Viqueque, Dili, na zona especial Uecusi. Desculpa, na zona especial Atauro. Tamba dados se ia processo verificação. Total beneficiários da fase primeiro, Ramuto beneficiários, 54.688 beneficiários. Os tutores, 26.713 tutores. O total orçamento, 5.580.960 dólares americanos. Hoje, dia 26 de novembro de 2024, MSC halou conferência e imprensa onde atualiza informação para o público. Catac, MSC se halou pagamento da Bolsa da Mãe Condicional para fase segundo dia. Sei a rua e a Loron Rua Fula em dezembro de 2024. Ba total beneficiários ba pagamento fase segundo linha, Ramuto, 14.008 pessoas. Usi tutor, 7.350 pessoas, 50 tutores. O total orçamento, 1.431.756 dólares americanos. Pagamento CRU USI sucursal Sira, depois continua Bahia Suco. Dalai Datan, pagamento CRU USI sucursal Sira, depois continua Bahia Suco. Ba município Viqueque, Dili, na zona especial Atauro. Incluímos para beneficiário ira que nebe assur o problema e a pagamento fase primeiro o si município Sanulo Recinda. Dalai Datan, Catac, para município Tolu, incluímos ira nebe mac assur o problema e a, suco, e a posto zona ou posto administrativo Sanulo Recinda nebe e a primeiro fase pagamento, inclui outro. MSC na FATIN apela para INA AMA CATUTOR SIRA a tu utiliza OSA NEBE uma SIRA na escola a tu BELE e a desempenho escolar NEBE DIA onde BELE remata escola o DIA. Tia convintes no telespectadores e da NEMA declaração Rússia Ministra da Solidariedade Social no Inclusão a NEMA relata ona baita bochera roto com a Bolsa da Mãe Incondicional e a beneficiária será.
no além da ministra solidariedade social mos o suba inan aman sira no família a utiliza orçamento ne bem apoia o governo e orçamento bolsa da mãe a utiliza hoje dia apoia o ansira e há a processo a educação e a turne bele a retam futuro ne bem dia e educação magdalang ne bem dia ato a hakore ita husi kiak no muket tamane a husuba beneficiário sira ato a utiliza orçamento hirakne ho dia no fo benefício beta bocha de futuro de liu e a educação ninian dia ko 20 no outros espectadores e danema informação atual ne bem relata ona beta bocha hoto Usi salaong MSSI kay Kole Dili, hawalian sa Nunes no Arsenio Suarez, entrega hikas pesturi sentral RTTL.